Mais um vídeo aqui no canal, pessoal, e o vídeo de hoje eu vou dar uma faxina no meu fogão. O meu fogão, a última vez que eu limpei, que eu fiz a faxina detalhada pela cozinha, eu limpei só superficialmente, né? Mas hoje eu tenho que pegar no forno, sabe? Que vai respingando, a gente assa bastante coisa aqui em casa, e aí vai respingando, vai acumulando, e hoje eu vou dar aquela limpeza. E eu também quero mostrar pra vocês como é que tá o tempo aqui. Choveu bastante aqui, tá? Sujou todo o quintal e aí eu vou ter que dar uma varrida, a varanda tá suja. Hoje eu não vou lavar porque ainda tá chovendo por aqui, está ventando. E aí vou só dar uma limpezinha no chão, do quintal. Vou dar essa limpeza nesse fogão e eu vou ver o que eu faço por aqui hoje. Espero que esse dia hoje, né? Hoje por aqui é sexta-feira. Espero que dá assim tempo de eu fazer tudo, que eu pretendo trocar o esmalte da minha unha, né? Que já descascou, devido assim a gente tá fazendo muitas coisas, né? E aí eu quero fazer tudo isso hoje, espero muito que vocês gostem desse vídeo de hoje, tá? Já vai aí deixando o seu like pra, né, ajudar aqui o canal, se inscreve no canal, tá? E clique aí no sininho pra receber a notificação, tá bom? Então agora vamos dar continuidade desse vídeo de hoje, tá? Essa rotina de dona de casa, tá bom? E olha o que está abrindo por aqui, hibisco dobrado, salmão, olha, está quase abrindo, olha o esmalte que eu preciso trocar, tá vendo? É a dona de casa, né, a gente faz tanta coisa, aí vai saindo, aí eu quero trocar o esmalte. Música.
Olha o tamanho dessa folha. Isso aqui, olha só. O nome dela é alocácea. É outro, né? Outro tipo de alocácea. Olha só, vou colocar minha mão aqui. Olha o tamanho dela. Enorme. Linda, né? Bom, já consegui varrer o quintal todo, né? Por aqui tá tudo já varridinho, né? Agora eu vou prender esse cabelo para poder eu começar a dar faxina no fogão, porque cozinha, né? Tem que ter o cabelo preso. Aí eu soltei ele um pouquinho, porque não pode ficar só com o cabelo preso, né? Eu vou prender ele agora para poder eu começar a fazer a limpeza do fogão, tá? Bom, até que ele não está tão sujo em cima, né? Porque eu sempre mantenho limpinho, né? Mas o forno, eu vou mostrar o forno para vocês, tá? O forno realmente precisa de uma boa limpeza, porque a gente assa, né, muita coisa aqui, as grades, ó, tá vendo? Tá muito grudada. E suja bastante, né? Eu vou estar usando isso aqui, ó, o Sif. Porque o Sif é o que me dá mais resultado, tá? Porque ele não risca, ele limpa bastante, tá? Eu vou estar usando esse produtinho no fogão, em cima também, tá? Não risca, então é tudo de bom, tá? Vou estar limpando aí, fazendo essa faxina aí nesse fogão que está precisando bastante. Então, pessoal, eu esqueci, né, que esse fogão, ele sai o vidro. Aqui tem, então tem dois vidros. Tem vidro aqui embaixo, ó. E tem vidro também aqui em cima. Aí eu fui, tirei, ficou bem melhor para limpar, né? Porque eu estava limpando e eu não estava vendo resultado. Eu estava vendo assim algum respingo, né? Aí eu vi que dava para me tirar. Então aí eu tirei. Ó, já passei, já limpei aqui, ó. Tô finalizando. O que que acontece? A gente assa tanta coisa, e aí quando a gente vai assar, que sente um cheiro diferente, né? E o fogão tem que estar sempre limpo, porque a gente limpa... saiu uma coisa aqui. Eu tirei pra lavar, e aí eu coloquei. A gente assa salgado, a gente assa doce, né? Então a gente tem que estar sempre limpando. A gente conquista as coisas com tanta dificuldade, que aí se a gente não conservar as coisas, estraga rápido, né? E aí não custa nada a gente dar assim uma vez por mês ou em dois meses, a gente fazer uma faxina no fogão. Porque fogão é uma coisa que é comida, né? Então se a gente não limpar, né? Por dentro ficou assim, ó. Vou esperar secar um pouquinho para colocar as peças no lugar. Música.
Tudo limpinho por aqui. Pessoal, vocês não têm noção que realmente para limpar fogão dá trabalho, tá? Limpar todas essas grades, ainda ficou algumas coisas agarradinhas, mas tá bem melhor. Tá bem limpinho mesmo. Tava um grude, uma gordurada. Eu tirei esse vidro aqui, que esse vidro é de cima, tá? Para limpar por baixo também. E agora eu vou estar. Ó. Tá vendo como ficou limpinho? Agora eu vou estar aqui acendendo fogo. Pra tá secando as boquinhas, né? Agora secando todas as boquinhas. Isso é importante, tá? Depois que você limpa todo o fogão, a boquinha do fogão tem que ligar para ficar sequinho, ok? Ficou maravilhoso. Pessoal, eu venho trazer para vocês uma dica sobre esses potes aqui, tá? O que que acontece? Às vezes a gente compra um pote tão baratinho, né? R$ 1, R$ 2, R$ 3, eu não sei quanto tá esses potinhos baratinhos. E alguns são transparentes. E aí eles não são resistentes porque a gente quer congelar uma carne, um feijão no freezer. E aí quando a gente vai descongelar, eles racha, né? Eles são muito fracos, eles não aguentam tirando do freezer, levando direto no micro-ondas, são muito fracos mesmo. E a outra opção é uma marca aí que é caríssimo, né? Um pote é R$ 40, R$ 30, não dá pra mim, tá? E aí eu achei esse spot aqui na loja americana. Eu não sei se vocês têm acesso aí na cidade de vocês. E aí eu comprei esse conjuntinho aqui. Na loja americana vende, vem várias cores e vem conjunto, vem um dentro do outro. Esses aqui tem feijão, tá? Só esse aqui que tem carne, né? Que eu vou fazer, que tá até descongelando. Mas eu armazeno meu feijão assim em pote. Eu tiro da panela, né? Quando eu acabo de cozinhar, coloco nos potes. E aí, quando for à noite, eu tiro um pote desse e vai descongelando em cima da pia. A carne é a mesma coisa. Então, eles são resistentes. Caso você queira tirar diretamente do freezer e levar no micro-ondas, eles são ótimos, tá? Então, fica a dica aí, ok? Eles são lindos, ó, tá vendo? Cozinha tão suave, bonita, eu gostei bastante. Tanto a tampa como o pote, eles são resistentes e não são caros, tá? Então, aí vocês têm acesso à loja americana, dá uma olhada. Tem desse aqui, de que esse aqui é meio quilo. Tem menor e tem maior também, tá? Então fica a dica aí, tá? Ele, ó, são ótimos. Comecei agora a fazer minha unha do pé e o esmalte que eu tô colocando. Tô colocando esse aqui da Vult Determinado. Ele é lindo, fica muito lindo. Eu estava em dúvida entre esse e um outro ali, mas eu preferi esse. Esse é muito lindo mesmo. Já cutilei, já lixei, agora eu estou pintando. Vou botar no, na, nas mãos também essa mesma cor, tá? Né? Que eu estou colocando nos pés. Terminei aí de fazer as unhas dos pés, agora eu vou começar a fazer as unhas das mãos. Gostei bastante desse esmalte. Muito lindo, lindo, lindo. Bom, agora eu vou preparar, né, as mãos aqui, ó. Já coloquei um cremezinho, tá? Aqui dentro para amolecer a cutícula, tá? Vou já lixei, vou cutilar e vou pintar. Bom, eu gosto mais desse lado aqui do que esse lado aqui. Esse lado aqui é para empurrar, a gente sabe. Mas eu prefiro mais esse aqui porque eu faço uma raspadinha, eu raspo assim, ó. Passei a base, agora vou pintar. E olha como é que ficou a unha.
está prontinha. O esmalte é nude, né, determinada da Vult. Tô bem assim apagadinho, mas gostei bastante, ó. Ficou muito lindo. Bom, agora eu tô aqui sentadinha, descansando um pouquinho, né? Porque hoje não foi fácil não, tá? E hoje, como vocês viram aí, como vocês acompanharam aí, né? Eu varri esse quintal todinho. Não estava muito sujo, confesso que não estava muito sujo, porque o meu esposo já tinha dado uma varrida no dia anterior. Então, como ventou, choveu, veio algumas folhas, né? E aí sujou tudo de novo. Mas aí foi coisas que eu resolvi rapidinho. Aproveitei para mexer com as minhas belíssimas plantas, né? Mudei de vaso, troquei o vaso de lugar, botei uma planta para lá, outra para cá, fiz uma mudança, fiz um replantio, né? Troquei planta de vaso, então foi uma maravilha meu dia hoje. Depois eu tive que pegar nesse fogão, né? Como vocês viram aí, eu dei uma faxina no meu forno. Tinha bastante gordura assim agarrado na grade, sabe? Porque a gente assa bolo, a gente assa frango, a gente assa carne, a gente assa tudo. E aí vai acumulando, vai misturando aquele cheiro com doce, com salgado, e aí a gente tem que pegar nele firme, desmontei ele todo, né? Passei esse produtinho maravilhoso aqui, é o Cif, que não arranha, é um produto cremoso, que me ajuda bastante, conforme eu já falei, tá? E essa dica também que eu dei do pote, tá? O pote é muito bom, estou bastante satisfeita com esses potes. Minhas unhas ficaram maravilhosas. Então, olha o meu dia hoje, a minha rotina hoje foi uma maravilhosa, foi uma benção, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Se inscreve no canal, dê aquele like se você gostou desse vídeo, tá bom? Comente, compartilhe com as suas amigas que gostam desse tipo de conteúdo, tá? Olha, beijo grande e até o próximo vídeo.